A minha mãe dizia que toda vez que a gente entrasse numa igreja nova, que a gente nunca tivesse posto os pés nela, a gente tinha que rezar 3 Ave Marias e fazer um pedido. Além disso, ela falava assim: guarda, faz esse pedido com o coração e não revela pra ninguém. Porque quando a gente faz com o coração, ele se torna realidade. Só revela depois que ele se tornar realidade. E eu vou revelar pra vocês porque se tornou realidade. Eu chegava lá, eu rezava minhas 3 Ave Marias, eu olhava, o que eu quero de verdade? Eu quero casar, eu quero ter uma pessoa do meu lado que me faça muito feliz, e que eu faça muito feliz ela, que a gente seja companheiro. E desde então, eu sempre fiz esse pedido, tanto que quando eu entrava, depois eu nem falava assim, então eu só mentalizava: ai, não sabe o que eu quero, eu vou rezar as 3 Ave Marias e sabe. I drink all the time, 'cause we're lovers, and that's a fact. Yeah, we're lovers, and that is that. Though nothing keep us together, we could steal time just for one day. We could be heroes forever and ever. What you say? Então hoje teve o casamento, realizei, posso compartilhar com vocês o meu desejo que se tornou realidade. E eu e a Cintia, a gente sempre acreditou em contos de fada, e eu tenho certeza que se nesse nosso conto de fadas que a gente tá vivendo tivesse um narrador, o narrador seria nesse momento aqui com todo mundo junto, ele diria: e viveram felizes para sempre.